tarde, meus amigos. Eu estou aqui abismado. Aumenta o som, por favor, cara. Escutem isso, cara. Saiu. O que está acontecendo? O novo Muqueca de Rato. Pulando. Tá com sabor, né? Começou a cagada de hoje. Cagada número 1. Tá ruim nada, o CD não tá ruim, cara. É novo, cara. Como tá ruim o CD? Daqui a pouco a gente escuta a Muqueca de Rato. Foda-se, vamos lá. Vamos ver o que acontece hoje. Será que a minha amiguinha chegou? Será que ela vai chegar? Chegou! Entra! Marina! Quanto tempo que daqui a pouco faz a grota no chuveiro, cara? Senta aí. E aí? Como é que tá? Tá passeando no Brasil? Eu não. Eu tô pra ficar aqui um pouco agora. Pra ficar um pouco? É. Diga uma coisa, você é uma top model, né, não? Você é uma top model? Uma top model? É, uma em top model. Em top model. O que é ser uma em top model? Em top model. É. Viajar por aí, andar, mostrar aquele monte de foto pra todo mundo ver. E alguns olharem pra você e falar, desculpa, você é muito tatuado. Mesmo? Você tem muitos problemas com a tatuagem mesmo, né? Alguns, não muitos. Não muitos, mas porra, meu, top model, se tivesse, não tava lá, meu. É, pois é. Né? Mas mesmo assim, isso não atrapalha. Tatuagem não atrapalha. A gente sabe. Não atrapalha nada. Pega, vamos ver uns clipes, olha só o que tá passando. Olha o Fudêncio, pode segurar pro amiguinho, querido. O que é isso? A Creator, não é Creator? Ah. A Creator, pode crer. Então, isso é pra minha irmã, Eliana, vai adorar. Não, o que você ouvia antes, cara? Antes de ser top model? Antes de tudo, quando eu morava em Curitiba, tinha 15 anos, eu gostava de rock and roll. Rock, puro, né? E bom, é, mesmo. Depois, com o tempo, aí veio o eletrônico e adjacências. É, porque eu te conheço da moçadinha Clubber, né, pois cara? Pois é. Na época você era porteira do Hells. Você não foi porteira do Hells? Eu já fui porteira do Hells. Eu lembro, cara. Inclusive, eu era o único a ser bem tratado, era eu. É verdade. Eu era mó escândalo com o povo. Ah, sai, idiota. Você não entra. George Michael. Olha não. As amigas, você joga. Você gosta? Não, por favor. Eu odeio. São suas amigas, as mulheres? Não, são todas tops nesse vídeo. Mas você conhece as mulheres todas? Não. Você conhece a Naomi? A Naomi eu conheço. Pois é, a gente fina? Não, nunca falei com ela. Não? Não. Então você não conhece ela? Não, das gente fina é a Ale, que é... Porque essas mulheres, elas não conversam com a gente. Elas não conversam com ninguém. Elas são, tipo, são muito tops. Nojentas, né? Não, é verdade. Esse mundo do fashion, assim, internacional, Milão, passarelas, é muito concorrido, é muito sacanagem, é, tem fofoca. Tem muita mulher. É 500, 700, 800 modelos. Drogas, cidade tem muito, rola droga pra caramba? Um pouco. Para as meninas que são mais... Só. Ruim da cabeça. Uma maluquete. É. A tiazinha! A tiazinha? Muito passada! Muito gostosa! Uma placa, tiazinha, cadê a placa pra ela? Cadê? Tá aqui embaixo a placa. É. Não, tem uma placa aqui pra ela, aqui em classe A. Olha a bunda da tiazinha. Achei! A placa classe A, tiazinha! Você curte, né? Ela é incrível. Tiazinha. Ela é incrível. Então eu já falei, já vou contar sempre, com essa mão que tá errada e comer. Eu pus a mão na barriguinha dela. Você tá de prova, em casa, você está de prova em casa. Você viu? Você lembra, então? Mudou? O que é isso? Alguma coisa técnica, cara. É uma coisa legal, cara. Tô ligado que eu já vi isso, cara. Eu falei técnico, cara. Vamos falar um pouco sobre a noite, cara. O que você acha da noite de São Paulo? Foi a comparação. Noite de São Paulo, noite Milão, noite Londres. Milão é ridículo. Ridículo, Milão, né? Não tem nada, basicamente, de música eletrônica, não. Tem outras coisas. Tem rock and roll, tem outras coisas. Mas música eletrônica não tem. Só. Paris tem alguns clubes legais, tipo Rex, alguns. Londres é o melhor lugar de clubes. Mas termina cedo. Termina cedo. Pode beber. 11 não, da noite, às 11 horas fecha tudo. Acabou. As duas fecham os clubes, cara. É. Aí você tem que fazer chill-out casa do amigo, tempo, na casa de alguém. É, exatamente. É muito chato. São Paulo é muito bom. Acho que a noite de São Paulo é a melhor noite que tem. Eu acho a noite de São Paulo muito boa. Acho que tem um monte de coisa pra fazer, na verdade. Tem várias festas, pessoas diferentes fazendo festas. Acho bem legal. É legal mesmo. Me divirto mais aqui. Eu conheço também, porque, quer dizer, eu quando eu vou nessas paradas, eu tenho uma parada completamente diferente da sua. Eu faço a tour do nojo. Só tem lugar nojento, tô pichado, tem punk, essas coisas todas. Então rola umas noitadas muito doidas, assim. Então, é melhor, eu acho. Demais. E o que é isso mesmo? Ninguém falou o nome. É, Cassius. Cassius, não. Né? Ninguém vai me ligar hoje, não? Alô? Já vai ligar. Alô? O que é isso também, hein? Você conhece?
conhece os nomes de coisa técnica, essas coisas conheço, que você gosta? Conheço. A maioria das coisas eu conheço. Eu acho que não importa muito o nome, sabia? Dos bagulhos. Então, eu morei. Ó, telefone. Telefone? Uhul! Sei lá. Não diga alô, diga gostosa. Né? Alô! Gostosa! Você acabou de ganhar o CD do Ultraman? Tá aqui na minha mão? Camisetinha! Um beijo via satélite da nossa amiga aqui, maravilhosa. Tô com moda lá, demais. Alô? Alô? É, quem tá falando? Leandro. Leandro, beleza? Beleza aí, gordo? Tá gostando do programa? Pô, da hora que tá vindo aí, cara. Tá aqui, tá bom. Posso te mandar a cenoura via satélite? Ah, caralho. Ei, gordo, passa o clipe do Nirvana aí pra gente. Qual deles? Tem vários? Pode ser In Bloom. In Bloom? É. Pode crer. Alô? Falou, cara. É isso aí. Falou. Um beijo pra ele via satélite. Ah, ganhou, sortudo, ó. É isso aí. Vamos para o break porque o tempo está curto. Até daqui a pouco. O dia de brilhar chegou, mas só uma das belas será eleita. Supermodel Brasil 99, a escolha da nova modelo exclusiva da Ford. Direto de São Paulo, Babi apresenta desfiles, poses, estrelas e um show imperdível com Maurício Manieri. Supermodel Brasil 99. Supermodel Brasil 99. Oferecimento. Via Uno. Seu tempo de garotinha já passou. Coach Jeanswear. Naninhas, uma declaração diferente para quem você ama. E sempre livre, para quem não abre mão de ser livre, sempre. Seu tempo de garotinha já passou. Até hoje, era assim que você falava na internet. Agora, o UOL mudou o jogo. Você manda mensagem. Resposta na hora. Manda mensagem. Resposta na hora. Mensagem. Resposta. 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 Mensagem. Com você, o UOL é mais que e-mail. É mais que bate-papo. É como falar pessoalmente. Hoje eu não vou entrar em cena para representar um papel, mas para dar um toque em você que dá tanto valor à liberdade. Tem gente que usa drogas porque acha que vai ficar mais descolado. No primeiro momento, a droga pode até dar prazer. O problema é o que ela faz depois. Não parece uma incoerência usar drogas para buscar liberdade e depois perder a liberdade com as drogas? Então, se elas surgirem na sua vida, sai de cena e faz assim para as drogas. Super nutritivo! Estamos de volta aqui! Ouvindo o Muqueca de Rato, eu e a minha amiga Marina.
cara, olha só a muqueca de rato. Olha o trampo dos moleques, lá de Vitória, cara. Lá. Beleza, ó. Digipack, lindo, maravilhoso. E um encarte cheio de foto, cara. Com as letras mongas da molecada retardada de Vitória. Atenção, moleques do muqueca de rato, vocês precisam vir aqui nesse programa. Falou? Vem de skate. Sim, vocês vêm de skate, cara. Olha o som, aumenta. Fiquem, cara. É demais, né, Adriana? Você essa letra é incrível, né? O que você pode levar, Adriana? Eu tô com fome. Marina! Adriana, liga aí, velho. Vou mostrar outra coisa aqui, ó. Vamos dar sacar esse Nitro Mind novo aqui, ó. Joga aí. Joga aí. Tá na mão já? Tá trocando, vamos lá. Dole uma, dole duas, dole três. Que é o novo EP do Nitro Mind, cara. Que é uma banda lá do ABC. Meus compadres, compatriotas e amiguinhos. Olha lá, Nitro Mind, Radicório Melódico. Mas não saiu, eu gosto mais, só o trio. Gosto bem mais. Agradável, vai ser banda gringa. Redondinho, redondinho. É isso aí. Promoção Bico de Luz. Quer ganhar um desse? Isso aí, ó. Bico de Luz. Ah, eu quero. O Bico de Luz é isso aqui, ó. Muito louco, né? Você quer ter um pra você? Então participe da promoção. Leia o Bico de Luz. É, complete a frase com no máximo 7 palavras e leve esse Bico de Luz pra casa. Mais uma promoção da banda Ultraman. Promoção válida dia 30 de setembro. Você pode participar ou por e-mail ou por caixa postal. Meu Bico de Luz é, complete a frase e leve essa coisa doida pra casa. É, muito legal. Estão chegando milhares e milhares e milhares de frases. Olha só, o Marcos Diego Nogueira mandou. Bico de Luz é um chute de uma mulher grávida. Pô, meio radical, cara, hein, meu? Vai. Não gostei, não gostei. Aqui, ó. Outra aqui, alguém que mandou isso aqui foi o Alexandre da Silva Nunes. Meu Bico de Luz é a menstruação da minha irmã atrasada e encontrada. Ai. Cara, essa mulher tá com um mau gosto terrível ultimamente, não é, não? Coisa, cara. Aqui, ó. Hein? Rafael Santos mandou a primeira imagem que vi quando estava sendo parido. Você lembra da parada? Não lembro, você lembra? Não lembro, cara. Que isso aí, hein? Você escolheu isso aqui, né? Ai, não acredito! Que demais, cara. Cadê a placa? Ai, aqui. Obrigada! Ai, que bom! Olha que ela é linda! É maravilhosa! Esse cara deu um pederasta. Não é? Mas ele é lindo, com salto alto e calça de guia lá. Que vontade! Também gosto desse bagulho, mas com mulher, né, meu? Eu gosto de chicotinho, bagulho de couro, roupa de borracha. Roupa de borracha é lindo. Roupa de borracha. É foda. Eu vi umas matérias dessas roupas de borracha, tá ligado? Que os caras usam pra ser uma visão de merda. É verdade, cara. Pois é. É, eu vi uma entrevista alemã, assim, ó, nojento, cara. Os caras com os canudinhos no nariz, assim, ó, tudo ligado. Uma ligação horrível. Que é isso, hein, meu? Nunca ouvi falar essa porra. Pelo amor de Deus! Ah, uma história de amor, o caraco! Vai se fuder! Aqui nós que front! Os caras vieram aqui! Os caras vieram aqui, eu tava meio chapado, cara! Não entendi nada! Alô? Alô? Alô o quê? Tá louco? Alô? Alô, caramba! Qual é a gorda? Fala aqui é o quê, cara? O cara fala primeiro, aí tá com o telefone! Eu fico maluco aqui, mas não vou nem atender, cara. Não vou nem atender, cara. Glass in front. Ali, vamos falar de espírito de tatuagem. Não vou atender, não. Vou atender. Tão louco aí, ó. Mostra aí. Eu não quero ter que mostrar tudo. Porque eu gosto das pernas, que aquelas... É, então, como eu tô de falta. Não dá pra mostrar, cara. É uma linha. Falta 19, o símbolo do Hells aqui, que cujo o censo... Não dá pra mostrar, não? Não dá pra saber quantas pessoas tem. Quantas pessoas tem essa tatu aqui no mundinho maluco de vocês? Olha, é você, não sei exatamente cara. Quanto tempo eu sou modelo. Nossa! Eu na passarela funciono, eu ando você bem. Você tinha o certo braço? Eu tenho ainda. Tem? Tem. Adrenalina, você tá ali, a pessoa fala... Eu acho que você agrede muito os pombos. Acabou, você na passarela não. Sozinha não, e tem que ser linda. Não, o pombo europeu até que entende. Quem é que não entende, cara? São os costureiros?
em geral. Pra ele que eu mais amo de trabalhar. E assim, qual o estilo que você mais gostou de desfilar? Ele está com a cabeça um pouco mais aberta para deixando ele com uma beleza é convencional. Você curte ele? Eu curto, eu gosto muito do que ele faz, na verdade. Acho que é uma música muito doida demais. Mas ele também trabalha com alfaiataria, ele também faz uma coisa de alta de costura mesmo. Eu tive vários desfiles que eu adorei fazer. O último que eu fiz, grande, foi um que marcou, que foi a minha primeira alta costura. Ah, estava sem colorir ainda. É. Meu pai sempre brigou comigo. Tá respondendo, ele tá respondendo ali já. É. Demais isso. Nunca vai fazer tatuagem. Tem até seleção de música aí. Tem. Ó, meu antigo quarto, ó, que lindo. Você precisa conhecer o meu novo quarto. Olha, essa vem pra mim, pode tocar. O que era? Era o Sonic Youth. Vou colocar essa piranha. Quem é essa mulher? Mas se não começa a tocar, nem sabe quem é. Jerry's Rare Wells. Pelo amor de Deus, chiclete. Chiclete de tu. Ah, você vai tirar, tem que ser tirado. É que é esse do conto mais velho do mundo, cara. Ah, não. Ela gostou, mas joga, tudo, bem, joga né, tudo, joga tudo. Que coisa chata, cara. Falou? E deu tilt, pela festejou tudo. Vamos pro break, eles estão doentes ainda ali em cima. Ele já volta, cara. Ganhar, porque eu vou me esforçar muito. O meu maior sonho, se eu ganhasse o concurso, seria fazer todos os desfiles do Morumbi Festival. O meu sonho é trabalhar no exterior, né? E também vou ganhar dinheiro para ajudar a família. Eu vou parar de estudar, dar um tempo nos estudos e morar em São Paulo, que a gente consegue mais trabalho. Eu sei que essa é uma carreira muito difícil e eu tenho meus pés no chão. Supermodel Brasil 99. Oferecimento. Via Uno. Seu tempo de garotinha já passou. Coach Jeanswear. Naninhas. Uma declaração diferente para quem você ama. E sempre livre. Para quem não abre mão de ser livre. Sempre. Não tente ajustar a imagem. Ano 2000... eu espero que mais seriedade, mais trabalho. Ah, eu acho que não vai mudar muita coisa, não. Eu não tenho muita ligação, assim, numerológica. Quem sabe? Eu posso até fazer, se me for solicitado, posso fazer uma trilha oficial para a virada do milênio. Milênio MTV, a última fronteira. Todas as músicas do Brasil. Arigatou, sayonara. O seu mundo vai mudar. Vem meu amor chegar pra cá, me dar a mão. Canal. Mal visto, mal informado. MTV. Todas as conexões com o mundo da música.
super nutritivo. Estamos de volta aqui. Esse Fudêncio, né? Ontem o Otto ficou masturbando ele aqui. Eu sempre tinha um leite de vaca, cara. Já, hoje aqui, passando bem no colo macio da Marina. Ai, meu Deus do céu, cara. Que inveja, idiota. Enquanto isso, você vai curtindo aí em casa o novo do Muqueca de Rato, cara. Que eu tô pirando, cara, aqui, ó. Novo do Muqueca de Rato, esperadíssimo aqui, cara. Com música mais de solito. O moleque tão retardado, cara. Quero conhecer esses moleques. Vamos ver aqui. A capa deve ser um fanzine moderno, né? Entrevista a Marina Dias e chupe os pés dela. Nossa, Marina! Uau! Vamos ver a Ricardo desenhou aqui. Vamos ver se desenhou eu pro seu pé, Marina. Ai, você. Não. Fez um. Op, op, op. Tchau, tchau, tchau. Tchau, tchau. Tem de presente pra você. Aqui é censurado, não é? É nada, pode de novo. Censurado. Todo mundo tem censura. Esse programa é o programa mais modernérrimo da vida brasileira. Ainda, valeu, gostei. É muito moderno esse programa. A botinha. É a botinha. A botinha é ótima, cara. É de zebra mesmo? Acho que é. Na verdade, eu não perguntei se era de verdade. Eu não faço a mínima ideia. Deve ser um fake qualquer, né? Já perdi tesão, já. Tadinha da zebra. Deve ser um fake, né? Tomara que seja fake, né? Tem uns estrasos, já. É do Caio Gobi. Mudou, Júlio. Nem deu nem atenção porque tava passando. Tão horrível que era. Isso é o quê? Será que isso não vai... É legal. Não é legal? Eu vou te dar a plaquinha pra você mandar uma mensagem pra alguém. Ai, eu não sei o que eu vou escrever. Ah, isso é qualquer coisa. Um recado pra Adriana. É, só. Isso é legal, é igual pra você mesmo? Wise Guys, é isso? Ah, eu gosto, Wise Guys. Wise Z. É, muito bom. Eu não conheço, cara. Tem uma outra música dele chamada Cassino que eu amo. Ah, eu não sei o que escrever. Ah, eu não sei o que escrever. Como é que é o A? É com H depois ou Dan? Ah, eu tô maluco. Muda o mundo e fecha. Uma mulher não lânguida. Sei. Ah lá, eu entrevistando mulheres lânguidas. Olha, mulheres bonitas. Lânguidas, né? Olha, Paula Morte. Só os mulherão, né? Só gostosa. Faz tempo, faz muito tempo isso aí, cara. Olha, Silene. Cruzinho já tá mais magra. Sim. Parece toda. Que é lânguida. Cris e Ribeiro, todas lindas. Mais lindas. Olha, ó. Peito. Peito, muito perna. Tirueta lânguida. Gosto. Agora eu tô fazendo ginástica. Antes eu não fazia nada. Sabia que também conheço ela. Tem dias que eu não como. Você come? Eu como de caramba, tudo. Caramba, você não come? Não, eu como de tudo. Eu não como muito, mas eu como de tudo. Não tem frescura. Você tem preocupação pra manter essa silhueta lânguida? Não, sua? É assim mesmo. Não é tem, assim, nem você que é minhoto mesmo de natureza mesmo. Tem jeito. Tá, porque eu vi umas fotos suas na revista Trip com a Adriana. Não pode falar sobre isso? Pô, mas tá saindo, mas eu não sabe, sei. É que eu que não gosto muito dessas fotos, na verdade. Tinha outras fotos mais bonitas, Adriana, só escolheram a pelada. Adriana me falou que pegaram as fotos mais calentitas, lógico, né? Você acha que os caras vão escolher essa foto? Ah, lógico, mas, né? Não, diga alô, diga... Ah, sei lá. Alô? Alô? Oi. Oi. Gordo. Tudo bem? É a Paula. Que Paula? Ana Paula. Ana Paula? Ana Paula. Ana Paula. Que Ana Paula? Ana Paula, Santo Amaro. Ana Paula, Santo Amaro. Eu não lembro de nenhuma Ana Paula, Santo Amaro. Ana Paula, Santo Amaro. Ana Paula, de onde você me conhece, minha filha? Ô, Gordo. Você me conhece? Conheço, pô. Da onde? Lá do Madame Satã. Madame Satã? Nós vamos muito tempo atrás, cara. Faz tempo. Ô, Paula, não lembro, não. Oi. Oi. Tá bom, então. Ô, rola um livrão aí. Um livrão? Você quer um livrão? Nirvana! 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 Tudo bem, tudo bem. Eu rolo. Mas eu não lembro, viu, Ana Paula? Ó, um beijo. Um beijo pra galera do Radial. Da onde? Cara, isso é muito chato. Tá muito atrasado, dá licença. Ai, por favor, vai. Close aqui na bacia. Um, dois, três. Já. Fiz um pouco escroto, cara.
Catatudo depois aí. Tchau, Ana Paula. É isso aí. Vai o Hazard, não é? É. Não é? É. É o Hazard. Qual é o Hazard? Seu cara escuta mais o Hazard assim? Não, na verdade, mas eu ouvi já. Hoje em dia não mais, mas eu ouvi. Você é muito mais inteirada, né, meu? Eu gosto de música, qualquer tipo de música. Eu gosto de ser assim, meio catálogo, assim, meio saber. Porque assim, tudo. Tem aquele protótipo, ah, bonitinha, burra, mas você não é burra, não? Não. Não, bonitinha é, mas não é burra. Não, eu tentei brigar muito contra esse bonitinho e burro. Mas não tem esse protótipo tem, de mulheril, varonil, assim? Acho que tem, mas acho que as mulheres gostam. É machista, só de total, isso, né? É muito machista esse protótipo, cara. É horrível. É um maravilhoso aqui, ó. Antigamente, já mudou tudo desses caras. Não é todo tipo de som, cara. Outro. Não diga o alô, diga Ultraman. Alô? Ultraman. Aí, ó, ganhou o CD. Eu que me tinha. Beleza. Tudo bem, meu filho? Beleza. Quem tá falando? É o Rodrigo. Da onde? De Curitiba. Curitiba. E aí, o que você quer? Ah, queria mandar um beijo pra Marina. Eu estou bem com ela. O que o Rodrigo quer? Você conhece ela? Eu estudei com ela. Ah, então tá. Eu não lembro o que o Rodrigo quer. É mentira, você não lembra? Não. Ô, Maria, não estudei com você. Cara. É mentira. Não, vou. Porque eu morei em Curitiba mesmo, de verdade. Eu não lembro porque você eu... Não, você não estudava no Bardal? Eu estudava no Bardal. Você estudou no Bardal? Estudei com você, meu. Tudo vai bem com o Bardal, cara. Como já dizia. Ah, obrigado por ter ligado. Beleza. Tá aqui? Porra, mano, é foda. O que você quer? Quer um clipe? Quero. Pede. É, toca o Wu-Tang Clan aí. Mutantes? Não, Wu-Tang Clan. Wu-Tang Clan, é isso aí. Aí, mano. Falou, um abraço. Beleza. Tchau. Rola. Tchau, Rodrigo. Que história é essa de Bardal? Ah, então, eu morei em Curitiba muito tempo. Mas você não é Curitiba, você é paulista. Eu sou paulistana. Você tá fazendo um sotaque muito paulista, ó, mina. Ó, mina, ó, meu. É, bem paulistana mesmo, cara. Enquanto isso, dá-lhe o Biohazard, né? Não tem mais não? Acabou? Falta um minuto ainda, caramba. Ah, eu não sei o que escrever. Então, Adriana, você não ligou. Mas eu ouvi dizer que ela não estava em casa. Ai, ela não atende a porra do telefone. Eu atendo a Vivi, assim, Health Club. Ah, então, um beijo pra Vi também. Beijo pra todo mundo. Quem vai vir aí? O Dr. Jairo? Então, você aí, cara, tem problemas sexuais? Pode ligar aqui pelo menos qualquer coisa, porque o Dr. Jair estará aqui para qualquer problema. E a senhorita, muito obrigado. Muito obrigada, você. Curtiu? Amei. Se vemos na night. Ah, daqui a pouco, daqui a pouco. Logo mais. Dias. Tchau! Meia-noite, boa noite, bom dia, o que for, e eu tá no ar, rap é o som, bons fluidos. Vamos começar aí com o Marcelo D2, meu camarada, 1967. Logo mais a gente volta com os parceiros lá da Zona Oeste, do Provérbio, pode crer. O mundo começou, pelo menos pra mim, e a minha história reduzida é mais ou menos assim. Nascido em São Cristóvão, morador de Madureira, desde pequeno acostumado a subir ladeira. Me lembro muito bem dos meus tempos de moleque, que sempre passava as férias no final do 7-7. Padre Miguel, sempre 10 na bateria, saudoso mestre André, sempre soube o que queria. Futebol na rua é, ou no campo de baixo, você sabe. Meu tio gentil era o esculacho, andava pelas ruas vestindo meu bate-bola. Se tu passasse minha frente era melhor tu sair fora. Carnaval de rua, perigoso e divertido, mas passei por tudo isso, entre mortos e feridos. Graças ao meu pai, o pessoal da Tramela, Sérgio Cabrito, meu padrinho, não dava trégua. Lembra do Cassino Bangu? De vez em quando eu ia lá, curtia o funk, ver a mulherada rebolar com o Indie Gang, Gap Band, outro Max, James Brown.